Atualização importante sobre o jogo grátis de Apocalipse de Calvos que eu tô fazendo só com as suas ideias. Essa semana eu reservei só pra adicionar detalhes, porque o jogo já tá perto do lançamento da versão alfa dele. Alfa, tá? Não me venha reclamar que um jogo sobre calvos feito por uma pessoa em algumas semanas tá bugado, ok? Posso confiar? Então tá bom. Eu comecei colocando efeitos sonoros de porrada no Gianzetta, que é nosso chefão. Só que como eu não achei nenhum que eu tinha gostado, eu tive que fazer o meu próprio. E pra fazer esse efeito, eu tive que ir sentando porrada nesse meu sofá e editar bastante o áudio. E no final ficou assim. E também eu teria que fazer os passos dele, que foi basicamente a mesma estratégia, só que com umas porradas extras na minha mesa. E temos um resultado final. Por último, um detalhe muito importante nos jogos que é o Screen Shake, ou treme-treme, que faz com que sempre que aconteça coisas de impacto, como um socão ou um carro sendo lançado na sua direção, a câmera trema. Ficou incrível se você me perguntar. Então já manda aqui nos comentários a sua ideia e já segue aí pra você não ficar calvo.